bonito, hein? Que cena mais linda, será que eu estou atrapalhando o casalzinho aí? Não é bonito, eu sei, não é bonito. Não cansa de se rebaixar e ainda vem perturbar, me segue até aqui. Que isso? Cê tá de brincadeira. Pra que tá tirando dinheiro da sua carteira? Não sei se tô na cara dela ou bato em você, mas eu não vim atrapalhar essa noite de prazer. E pra ajudar a pagar a dama que lhe satisfaz, vou bater uns 50 reais. Pode bater na minha cara, mas vou te dizer, não tenho culpa se você não soube dar prazer. Se quiser dar 50, sem o ademar, faz coisas que tu não faz. Pode bater na minha cara, mas vou te dizer, não tenho culpa se você não soube dar prazer. Se quiser dar 50, senhor, até mais. Ela merece, faz coisas que tu não faz. Quanto então que tu vai dar pra essa morena? Pra essa morena eu dou nota 100.